solução. E falo pra você. E hoje mesmo eu comprei, não vendo, tô no hold, meu irmão. Bitcoin é você do controle. Bitcoin transferindo valores. O futuro chegou, vem que vem. É a revolução blockchain. As pessoas entrando no mercado com medo dos bons de alface. Fique tranquilo, não chore, amigo, cachorro que morde não late. Quando o mercado está derretendo, parece até chocolate. Mas tô de boa, surfando na onda, curtindo o padrão do bate. Bitcoin é você do controle. Bitcoin transferindo valores. Engata a primeira subida, ladeira, deixar de bobeira, não faça besteira. O nosso dinheiro talvez evolua, já tô com foguete apontado pra lua. Com Bitcoin, algumas altcoins. A moeda que veio pra trazer a verdadeira solução. Eu quero TTC e falo pra você. Hoje mesmo eu comprei, não vendo, tô no hold, meu irmão. Bitcoin é você do controle. Bitcoin transferindo valores. O futuro chegou, vem que vem. É a revolução blockchain. O meu gerente é tão sorridente, um amigo pra todo momento. Eu não aviso que tem o meu banco, pois sei que ele é ciumento. Com Bitcoin eu envio o dinheiro do leite pra onde quiser. Só não revelo o meu segredinho pra linda da minha mulher. Bitcoin é você do controle. Bitcoin transferindo valores. Engata a primeira subida, ladeira, deixar de bobeira, não faça besteira. O nosso dinheiro talvez evolua, já tô com foguete apontado pra lua. Com Bitcoin, algumas altcoins. A moeda que veio pra trazer a verdadeira solução. Eu quero BTC e falo pra você. E hoje mesmo eu comprei, não vendo, tô no hold, meu irmão. Bitcoin é você do controle. Bitcoin transferindo valores. O futuro chegou, vem que vem. É a revolução blockchain. Sem contar que eu estou mutado também, né? Estava falando aqui com o microfone mutado, estava desfocado aí a imagem, a gente deu uma focada nessa bodega e hoje nós temos uma live, pessoal, com a participação do Guilherme Muck, que é um dos representantes aqui da Bitget no Brasil. E nós vamos trazer aí algumas estratégias para quem curte mercado de futures, para quem curte também copy trade e até mesmo o mercado spot, né? Se você também tiver dúvidas sobre qualquer tipo de mercado, aqui é o momento, cara. Esse momento de bear market é um momento em que nós temos que estudar aqui, velho. O negócio é o seguinte, vamos dar um salve aqui para a galera que tá chegando e e eu quero perguntar para você, cara, para vocês ajudarem também aí no engajamento. De onde que vocês estão assistindo essa live? Qual a cidade? Qual o estado? Qual país você está assistindo e qual é a sua criptomoeda que você está apostando aí todas as fichas? É claro que não dá para entrar all-in, né, em nenhum projeto de criptomoeda, mas qual é a criptomoeda que você está curtindo e tem esperança de ter uma grande valorização? Vamos dar um salve então aqui para o Danilo, que chegou cedo, Francisco também. Boa noite, Francisco. Tiago Sherpinski. Um salve aí pro Thiago. Está mutado, estava mutado antes, né, Francisco? Porra, eu falando e a bodega ali parada ali. Luna C é golpe? Cara, não é que seja golpe, né? Já vamos começar esclarecendo a dúvida do Thiago. Não é que seja golpe. A situação que aconteceu, né, com a Terra Luna foi que eles criaram uma stablecoin algorítmica que era uma parada, era lastreada na outra, né? Terra Luna e a stablecoin UST. Deu uma falha no protocolo deles, na verdade, deu uma falha e acabou fazendo com que o preço da Luna chegasse a zero, uma criptomoeda que valia mais de $100. Não é um golpe, né? Há quem diga que os caras responsáveis pelo projeto da Luna estavam meio que, né, sabendo da parada, mas não sei não, cara. Olha aí, João Paulo Baliza, Muck. É o Muck, é o Guilherme Muck. Júlio Souza, boa noite, Júlio. Bruna Lara, cadê a Bruna? Não apareceu. Bruna Lara, boa noite pra Bruna. Eu sou do Sul, é só olhar pra ver que eu sou do Sul. É gaúcha também, gaúcha, aqui o Rio Grande do Sul é o lugar que tem as mulheres mais bonitas do planeta. Júlio Souza, Fortaleza do Ceará, Embu Guaçu, São Paulo, o Danilo tá em Awin BTC. É isso aí, Lucas. Não dá para entrar em outras criptomoedas aí e ficar tomando no Forex depois. O BT, eu não sou Awin em BTC, a galera sabe que não, né, mas... É, para quem tem um perfil mais conservador, o Bitcoin é a melhor opção, cara. Principalmente para quem está começando no mercado de cripto. Em Brasília, Francisco Santos, João Paulo Baliza, ETC, Ergo e Ravencoin. Pelo que eu estou vendo, cara, você só mencionou aí criptomoedas que são mineráveis, né? Você é minerador? Comenta aí para nós, confirma aí. Maricá, Will Santos... O Lucas, é de São Tomé. Lucas, essa foto não me é estranha. A gente andou trocando uma ideia, né, Lucas? Ricardo Augusto Cruz, boa noite aí pro Ricardo. Um salve da Cidade do Cripto. Vamos chamar agora aqui, então, o nosso convidado, pessoal. Aproveitou a galera toda comentando aí. Isso daí, gente, tem que engajar. João Paulo Baliza, Goiás. Marcelo de Florianópolis. Adamatique. Meu Deus do céu. É isso aí, o cara pede que tem que ter comentário, agora tem que ter o comentário da galera aí, ó. Vamos expor aqui. Rio Claro, sou minerador. Eu pensei, cara, só a criptomoeda aqui que tem aí a possibilidade de ter uma migração, né, do pessoal que está minerando Ethereum, Ravencoin, a Ergo, a ETC. Então tem um grande potencial aí. Vamos chamar aqui então o Guilherme, adicionando a transmissão, nosso grande parceiro aí. Fala, pessoal. Tá frio aí? Tô te ouvindo, achei que tava mutado. Não, tô perguntando, tá frio por aí? Porque aqui em Belo Horizonte, rapaz, tá um frio do cão, viu? Aqui você chora moro... de barriga cheia, cara. Aqui no Rio Grande do Sul é de congelar o pirulito o negócio. Aqui é terrível, cara. Vocês não têm noção, quando faz frio aqui, faz frio de doer os pés. Você fica com os pés doendo, não consegue nem... Tem que ter umas 2, 3 meias aqui nos pés. Não, eu vou te falar que o pé tá doendo hoje, porque tá bem frio, viu? Tá um vento, tá complicado, tá complicado. Teve até um alerta da Defesa Civil aí de frio extremo aí essa semana. Eu tô com o meu casaco aqui, porque senão não aguento. Pois é, às vezes a altitude, eu não sei como é que é a altitude aí de onde você tá, às vezes a altitude influencia, né? Não é porque tá no meio do... na região central do Brasil que não vai ser frio, né? É, BH, não sei se você já esteve aqui em BH, é uma cidade muito montanhosa e aqui onde eu moro mesmo é bem alto. Eu moro na parte alta da cidade, então aqui venta bastante, então tá bastante frio, tá bem frio. Vou mandar então aí um salve pro JL Oliveira, a galera do Bazar. Não sei que bazar esse, é uma cidade isso? Mas é pro bazar, né? Vou mandar aqui. Ô Guilherme, olha só, a gente viu que a Bitget andou trazendo novas funcionalidades, né? Além do copy trade, entrou qual é a outra ferramenta que entrou ali que eu acabei... O grid, o robô. O robô, cara, me esqueci do robô. A gente até fez o vídeo do robô aqui no canal, mostrando como fazia a configuração que deu 2 ou 3%. No vídeo do canal tem lá o resultado, eu mostro para vocês o que deu o robô. E tem uma parada do copy trade, né, que a configuração correta do copy trade ele pode muitas vezes salvar a vida, né? Porque, sei lá, a gente viu que tem alguns traders que obtêm um resultado bacana durante um período e daí depois do nada, sei lá, o mercado pega os caras de surpresa e acaba... Será que o meu áudio está falhando? Será que eu... Para mim aqui tá falhando de vez em quando. Não sei se para a galera aí tá falhando, mas aqui tá dando uma falhadinha. Vamos ver aqui, se é alguma coisa da internet. Bom, dei uma mexida aqui, peraí. Agora tá bom. Talvez seja um botãozinho que estava apertado aqui. Vamos ver se não é isso daí. Não, mas agora tem muita ferramenta, né, que a gente pode utilizar, principalmente nesse período de bear market, onde o mercado acaba ficando muito lateral e a alavancagem muitas vezes acaba ajudando, né, a pessoa a obter um tipo de lucro, né, nesse período de bear market. Porque, sei lá, dependendo da alavancagem, que não é recomendado, né, o cara fazer uma alavancagem muito grande, mas alavancando ali 10 vezes, 20 vezes, a pessoa, qualquer oscilaçãozinha que dá no mercado é praticamente como se estivesse operando ali no modo tradicional e tendo oscilações de 3%, 5%. Então, o que você acha dessa possibilidade, né? E o que a BitGet está trazendo, né, de inovações também para principalmente proteger os traders que querem alavancar, principalmente nessa fase agora que o pessoal está querendo se aventurar na alavancagem. Desde a última vez que a gente conversou, é interessante falar que o nosso robozinho, ele evoluiu bastante, sabe? A gente adicionou novos pares no robô. Então, antes era apenas Bitcoin e Ethereum, e agora a gente está com novos pares e também o robô reverso, né? Antes a gente tinha apenas o robô para compra, o grid de compra no spot e o robô do long no mercado futuros. E agora a gente tem um robô reverso. Então ele pode atuar para você na venda, tanto no mercado spot quanto no mercado futuros. Então, por exemplo, quando lançou, se o mercado estava caindo e você estava numa operação do robô com o grid configurado no long, ele não ia funcionar. Agora, se você identifica uma longa tendência de baixa, que ele está no movimento corretivo, você pode programar o robô para atuar no short. Então, é mais uma maneira de você lucrar, né? A questão da alavancagem é igual, é como o Alan Jones explicou, você fez uma live com ele há uns meses atrás, né? Quando o mercado está igual agora, muito volátil, mas em que a faixa de preço não varia muito, não compensa, por exemplo, você pegar $20.000, comprar um Bitcoin para vender ele a 21. O seu lucro é muito pequeno. Claro, é sempre bom você comprar e acumular Bitcoin ao longo dos meses, ao longo dos anos. É a minha estratégia. Todo mês eu vou lá e compro R$500 de Bitcoin, R$500 de Ethereum, independente do preço. Independente do preço, eu estou sempre comprando, né? Mas o mercado futuro, ele te permite, se você tem um conhecimentozinho, consegue ver o gráfico, identificar o movimento, você consegue fazer um lucro legal. O risco da alavancagem é aquela história. Se você usa uma alavancagem de 10x, o Bitcoin oscila 1%, a sua operação ela oscilou 10%, tanto para o bem quanto para o mal. Então, assim, quanto maior a alavancagem que você usa, mais exposto você está aos movimentos de volatilidade. E é o que a gente tem visto principalmente nos últimos dias, né? Ontem o Bitcoin, há praticamente 24 horas atrás, o Bitcoin deu um pump absurdo, liquidou muita gente que estava short no mercado e de repente ele caiu, corrigiu na mesma porção. Então, assim, o que o mercado futuro esconde e muita gente não sabe, são esses movimentos para liquidar as sardinhas, né? Existem alguns sites na internet, a gente pode até mostrar aqui, que permite o trader ver o movimento da sardinha para prever o que vai acontecer. Por exemplo, se você acha que o Bitcoin está muito esticado, ele deu um pump muito grande, você pode usar esses dados, ele vai te mostrar o ratio, né, a razão entre as longs e as shorts do mercado, e e você consegue prever. Se tem muita sardinha atuando no short ou no long, você pode esperar que muito em breve vai ter um movimento contrário para liquidar essas posições. Então, assim, há 8 meses atrás eu não sabia nada disso. Então, assim, eu comecei a estudar, claro, por uma obrigação profissional, mas, assim, acabei me apaixonando pelo mercado, por trade. Eu tinha bastante preconceito por quem fazia trade mesmo, mas hoje eu tenho muito respeito por pessoas que vivem do mercado, por quem tem a capacidade de ensinar o outro, porque realmente, se você está bem focado, estuda, é uma máquina de fazer dinheiro. Pois é, cara, eu acho que a pessoa que se dispõe a fazer trade, ela tem que ter um foco nisso, né? No meu caso, eu já pensei, vou fazer umas operações aqui, operações ali, acaba que eu não consigo focar nisso, porque já teve um tempo em que eu fazia operações, né? Eu chegava a virar à noite, cara, principalmente quando o mercado estava aquecido, estava tendo uma volatilidade bacana, eu chegava a virar à noite operando. Mas isso era, sei lá, antes de eu ter o canal, antes de eu fazer outras atividades. Então, a pessoa que vai entrar para esse mercado de operações, seja no mercado spot ou no mercado de futures, ela tem que ter um foco. Isso que a galera que, sei lá, que vende cursos de trade, de análise gráfica, eles não passam essa informação para os seus alunos. Se você quer fazer essas operações, você tem que ter um foco naquilo, né? Se você vai ter atividades paralelas, vai acontecer que você não vai estar presente naquele momento e vai perder oportunidades ou vai perder grana, né, por causa da oscilação. O cara que vai entrar numa operação, ele tem que estar ali. Tem que estar ali naquela operação. O que pode acontecer da pessoa ficar assim horas, não encontrar nenhuma oportunidade. Daí, no exato momento em que ele sai para fazer outra coisa, eu vou arrumar a casa aqui, o mercado está frio mesmo, eu não vou... Estou só perdendo meu tempo hoje. Aí o cara vai fazer alguma outra tarefa. Quando vê o mercado, dá aquela oportunidade. E o cara acaba perdendo a oportunidade. É claro que tem ferramentas como copy trading, tem ferramentas como o robô, né? Robô de trade, que dá para configurar. Mas nada se compara à própria pessoa fazendo as suas operações. Eu acho que é muito mais válido a pessoa que tem o estudo, estudou, buscou essa informação. Se ela vai fazer isso, ela tem que ter um foco. Eu recomendo para a galera que acompanha o canal, eu não sou trader, né? Não gosto mais de ficar nesse compra e vende. Eu tenho um pequeno capital, porque é sempre no gerenciamento de risco, isso faz parte. Você separar um capital... uma porcentagem menor do seu capital para operações, né, para fazer trade, para operações de curto prazo, para, sei lá, usar um copy trade, para configurar num robô, e nunca usar todo o seu capital de criptomoedas para isso, né? Tem que ter um gerenciamento. Um gerenciamento de quais as criptomoedas você está comprando, né, diversificando, não entrar com tudo em uma única criptomoeda, né, utilizando... O exemplo do que aconteceu com a Terra Luna, muitas pessoas, eu sei lá, não faço ideia se tinha pessoas all-in, mas é claro que deveria de ter pessoas que estavam com todo o seu capital em Terra Luna. Você estava? Eu não estava em Terra Luna, não, mas eu estava em UST, o Terra USD. Então, eu perdi $20.000 nessa brincadeira aí. Eu acreditava na moeda, na stablecoin. Quem está no mercado há algum tempo sabe da controvérsia que existe ao longo da Tether, né? Falam que a Tether não é garantida, que tem muita coisa errada envolvida na Tether, com a Bitfinex e tudo mais. E eu optei em colocar eu tinha uma parte do meu capital em USDC, eu tinha em Binance USD, eu tinha Terra USD. só que eu estava usando aquele protocolo DeFi, o Anchor. E quando aconteceu... Teve um tempo que eu tinha stablecoin, cara, tinha cerca de, sei lá, acho que $30 mil, mais ou menos, e eu estava naquela viagem. Será que eu diversifico? É óbvio que tem que diversificar, mas eu estava ali na BUSD, USDT e a USDC. E a maior parte do meu portfólio era o USDT. Eu estava com a maior parte era o USDT. E eu pensei, poxa, será que eu não entro em alguma stablecoin algorítmica, né? Entrar numa DAI, entrar numa USI, como é que é? Dólar neutrino. USDN, que é o dólar neutrino da Waves. E tem o DD da Tron também. Eu não tinha pensado na Luna, na UST, não tinha pensado na UST. E eu fiquei nessa viagem, será que eu boto, não boto? Mas é uma coisa importante você diversificar, mas eu perdi um pouco a fé, né, nessas stablecoins algorítmicas. Em algum momento isso vai dar certo, cara. Principalmente quando as pessoas perceberem a importância que elas têm. A importância que é uma stablecoin algorítmica, principalmente no mercado DeFi, mercado descentralizado. Então eu acredito que sim, cara. A gente tem que ter uma diversificação, como eu estava falando antes. Tem que diversificar. As criptomoedas que você investe, tem que diversificar as suas operações. Né, a maior parte do meu capital, ele fica em volta. Agora, eu já estou começando a montar as minhas posições. A pessoa está falando que não está vendo o som. O som caiu. Está falhando, ele está ficando forte e voltando. Parece talvez um problema no fio e do microfone, alguma coisa assim. Pois é, me dá aquele outro cabo ali, ó. Talvez seja o cabo que está com problema. Vou trocar o cabo aqui. Mas eu acho que então... sim, cara. Tem que ter uma diversificação, né, de todo o seu portfólio, de todo o seu capital, para não acontecer da pessoa perder. Esse cabo de microfone. Ah, ele está preso ali. Meu Deus do céu. Mas agora tá bom, tá funcionando direitinho. Mas agora ele fica meio intermitente. Se der problema no microfone, aí a gente troca o cabo aqui. Tá separando o cabo ali. Agora então, tá eu vejo no mercado de futuros, né, nas operações alavancadas, essa possibilidade, né? Porque o mercado lateral, como é que a pessoa vai operar? O trader vai ficar a semana inteira sentado olhando para o computador, olhando para a tela, e não vai ter oportunidade nenhuma, né? Para a galera que não entende o que é mercado futuro, você consegue fazer alavancagens, né? Se você alavancar, por exemplo, em 10 vezes, deixa eu ver se eu estou bem de matemática aqui. Se você alavancar em 10 vezes e a moeda, sei lá, oscilar 1%, 1% daria o quê? Porcentagem alavancada. 10%. 10%. E o microfone está realmente intermitente o microfone, viu? Ele tem a hora que ele fica bom, tem a hora que ele fica ruim. Com o cabo ali, não consegue tirar o cabo? Será que alguma coisa, na hora que você mexe aí, tenta mudar a posição do cabo do microfone aí com você, que talvez melhore. Aqui o outro cabo. Vamos trocar aqui, só um pouquinho. Eu vou colocar o Guilherme aqui, ó, maximizado. Te vira aí, Guilherme! Então, beleza, eu vou compartilhar minha tela aqui com o pessoal. Eu vou aqui na tela da Bitget. Vai todo mundo poder ver que eu estou com uma operação ao vivo aqui. Vamos lá, galera. Ó, vamos colocar a tela do Guilherme. Estão me ouvindo bem agora? Ou ficou mudo de vez agora? Não, tá bom. Troquei então, o cabo aqui, acho que era o cabo mesmo. Na minha tela aqui, dá para vocês verem, eu estou numa operação Essa operação não é minha, tá? Ela é uma operação do CopCrade. Eu consigo ver aqui a margem que está sendo utilizada em cada... Foram duas entradas, tá? Uma entrada com Bitcoin a 28.078 e outra com 19.979, né? Uma está usando uma margem aqui de 33,96 dólares, a outra com uma margem de 22,8, né? Então, aqui é uma posição ao vivo. Vocês vão conseguir ver também que tem uma ordem minha aberta aqui. Eu coloquei aqui para abrir um short a 20.268. Aí você me pergunta por que esse número? A gente está aqui no gráfico de 15, eu vou levar para o gráfico de uma hora. Você vai ver que esse local aqui onde eu coloquei a minha abertura de short está sendo uma área de confluência, de resistência. Então, assim, geralmente o Bitcoin bate aqui nessa linha e ele cai. Aí ele sobe, testa e cai de novo. Então, pode ser que esse valor aqui, 22.268, seja uma entrada interessante, né? Aqui do lado, a gente vê o que um indicador chama VPVR, tá? Ele parece uma montanhazinha. Ele mostra as áreas onde tem maior volume, onde tem maior liquidez. Então, você pode ver aqui, ó, que nessa faixa aqui de 20.439 até aqui 19.800, tem muita ordem de compra e venda. Então, assim, o Bitcoin ele está preso nessa faixa de preço aqui. Uma hora que escapar, seja para cima ou para baixo, nada segura. Infelizmente, a gente pegando aqui o gráfico de um tempo gráfico maior, aqui a gente está no de 4 horas, a gente vê aqui, ó, que o Bitcoin ele está numa tendência de baixa. Então, a maior probabilidade é que ele venha testar esses valores mais baixos aqui. E uma vez rompido esse 19.000, 17.000 está logo ali. Né? Isso aqui é um pouquinho de análise técnica, eu não sou trader profissional, né? O que eu quero mostrar para vocês é, depois de muito estudo, a nova técnica que eu estou utilizando no meu CopTrade, tá? Se eu estou falando aqui com vocês, é porque eu tenho skin in the game, tá? Então, eu estou aqui abrindo a minha tela para todo mundo ver. Vocês vão conseguir ver que aqui eu tenho duas operações abertas, tá? As duas que eu mostrei ali agora no gráfico. Uma está aqui com 80 centavos negativo, 3,8%. A outra está com 2 dólares negativo, 6% negativo. Mas o que é legal aqui, vamos lá, vamos no histórico. Se a gente observar, eu vou mostrar o histórico recente, tá? Isso aqui é de hoje. Essa primeira operação aqui, ó, ela foi fechada às 21 horas e 15 minutos de hoje, tá? E essa aqui embaixo, às 14h55. Então, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 operações, tudo do CopTrade. Uma operação negativa. Em 0,2%. Eu perdi aqui 4 centavos. Vamos passar a tela de novo aqui. Nessa segunda tela, 10 operações, todas operações positivas. Mais uma. Nessas 10 aqui, tá meio a meio. 1, 2, 3, meio a meio. 5 positivas, 5 negativas. Mais uma. Essa aqui deu ruim. Mas, na média, a gente consegue ver que a porcentagem de ganhos subiu bastante. E qual que é o segredo? Primeiro que eu achei um trader excepcional, que é esse Ohana Digital aqui, tá? Vocês vão conseguir ver, eu estou com alguns traders no meu portfólio, alguns traders que eu estou seguindo, e eu vou explicar por que alguns desses aqui estão com valores tão baixos. Mas o Ohana Digital aqui, que eu dou destaque, ele usou de capital meu em margem, isso é somada todas as operações que ele fez e eu copiei, ele usou um total de $1.145 em margem, tá? E ele me deu um lucro líquido de $121. Eu estou seguindo o Ohana Digital desde sexta-feira da semana passada. Praticamente uma semana apenas. Se você ver aqui, ó, eu estou no prejuízo até hoje no Cop Trade. Por quê? Eu adotei uma estratégia errada lá atrás. Eu configurava o Cop Trade de forma errada. E isso me levou a perder bastante dinheiro. Então, conversando com os desenvolvedores da Bitget, conversando com traders e outros colegas, a gente descobriu uma fórmula que ajuda bastante para você testar o copy trade, para você conhecer o trader que você escolheu para seguir e assim fazer a decisão, ser um cara legal ou não. Então, vamos na prática aqui, tá? Então, vamos lá. Esse aqui, eu vou deixar de seguir ele agora e nós vamos seguir novamente para que todo mundo consiga ver o método de configuração e como que funciona. Esse trader chama Dream. Então, vamos lá. Copy Trade. Vamos procurar por ele aqui. Achei. Seguir. Vou seguir ele. Antigamente, você lembra, vô, que a gente estava configurando o modo de seguir com um valor fixo de margem? Sim. Então, nesse valor fixo, o que acontece? Quando você está aqui, o valor mínimo que você pode colocar para seguir um trader, para pegar uma operação, é de $10. Isso quer dizer que, se você tem uma banca de $100... teoricamente, você pode copiar 10 operações ao mesmo tempo. Mas que acontece? Se você está colocando $10, e muitas vezes um trader, ele faz uma, duas, três, quatro entradas simultâneas. Por quê? O copy trade, ele não permite que o trader que está gerenciando a conta faça saídas parciais, que é o que você pode fazer quando você está operando sozinho, quando você está operando para você mesmo. Então, ele não pode fazer a saída parcial. Então, ele particiona as entradas dele. Então, se ele quer colocar lá $40, ele abre 4 ordens de $10, ou então 5 ordens de 8. Então, ele proporciona. O modo mais seguro de seguir agora é usando o multiplicador. O multiplicador, ele permite que você copie o trader profissional, utilizando de 0,01, ou seja, 1% da margem que ele usa, ou até 100 vezes. Claro que eu não vou fazer isso. Quem sou eu para copiar 100 vezes? Mas eu coloco aqui 0,01 e deixo o stop loss a cargo do trader. O que isso aqui vai acontecer? O que isso vai dizer? Você vai conseguir avaliar o desempenho do trader no começo, né? Ele vai abrir algumas operações, você vai ter ideia de quanto de margem que esse trader está usando e você vai ver o resultado dele ao vivo. Você vai se proteger. Por quê? Você vai entrar com uma margem tão pequena que mesmo que você aqui nesse momento faça uma cagada, escolha um cara que não é legal, o que você vai perder é muito pequeno. E foi assim que eu fiz. Quando eu segui o Ohana Digital, eu comecei com 1%. 1%. Hoje, eu vou mostrar aqui a minha tela de novo, eu vou lá no Ohana, vocês vão ver que eu estou seguindo ele com 0,2. Ou seja, se ele abre uma operação com $100 de margem, eu estou usando $20. Eu estou usando 20%. E para mim está funcionando perfeitamente. Está funcionando muito bem. Outro trader muito legal que eu achei é esse aqui, Nubian. Eu comecei a seguir ele ontem, tá? Vamos ver o histórico dele aqui, olha. 125 operações, todas com ganho. E o que é legal? Na hora de você escolher um copy trader, você tem que ver, você tem que tentar avaliar quanto tempo essa operação desse trader fica aberta. Olha só, ele abriu essa ordem aqui às 14 horas e 49 minutos de hoje e fechou 6 minutos depois, com 27% de ganho. Ah, isso é uma coisa importante, Guilherme. Eu estava vendo, tem traders que entram numa operação e o cara vai há muito tempo. Aí começa, principalmente por causa da alavancagem e o risco da volatilidade nesse mercado de futures, acaba que a sua exposição, ela fica, o risco aumenta demais, né? Não, eu tinha um trader que eu estava seguindo, na verdade eu tenho aqui, deixa eu ver qual é o nome dele, acho que pelo aplicativo eu vejo. Ele entrava assim, cara, ele entrava na operação, tirava ali 5, 10% de lucro e já saía fora, era muito rápido. Ele não ficava se prolongando, né? Uhum. Até tem um trader de copy trade, tá acompanhando a gente aqui, que é o Ragnar, ó. Joga o seu link de indicação da Bitget, que você me convenceu. Eu vou abrir minha conta e aproveitar uma conta, e abrir uma conta como trader e uma de usuário, duas contas. Pô, Ragnar, me chama lá no privado, que eu vou te dar toda assistência para você abrir sua conta de copy trader aí. E... o Guilherme está no nosso grupo, o Ragnar também, está lá no nosso grupo do Telegram. A gente já trocou umas farpinhas de vez em quando. Ele é um cara divertido, né? Nós somos dois funcionários públicos, a gente estava brincando no final de semana, um cara bacana, gente boa. Mas sabe o que é legal, Voeva? A gente está sempre em evolução, a gente está sempre aprendendo, né? E eu vou fazer com todo mundo aqui um meia-culpa, tá? A gente lançou recentemente, né? Todo mundo sabe, as corretoras fazem parcerias com influencers, o Voepa é um excelente parceiro da Bitget, lançou um vídeo, o primeiro vídeo do Copy Trade foi ele quem lançou, e de lá para cá eu aprendi bastante. E no mês de julho nós fizemos uma campanha junto com o Primo Pobre, o Eduardo Feldberg, que está aí, é um cara sensacional, bombando no YouTube, e ele fez um vídeo do Copy Trade, né? E essa semana, na segunda-feira, ele lançou o resultado do copy dele, e ele perdeu dinheiro. E a culpa foi toda minha. Por quê? Eu ensinei ele a configurar da maneira que eu estava configurando antes, que era desse valor fixo, colocar um stop loss de 8% e proteger aquela operação. Mas eu acabei aprendendo que, aprendi na prática, fazendo as minhas próprias operações, que um stop loss de 8% é muito curto. Às vezes, nesse mercado futuro, dependendo da alavancagem, ele vai oscilar. Às vezes ele vai ficar lá 20% negativo, mas numa virada, um movimento pequeno, às vezes pequeno no spot, é o suficiente para fazer a sua operação sair de menos 20% para mais 46%, igual vocês estão vendo aí na tela. Todas essas operações desse trader que eu estou mostrando, elas ficaram negativas. Mas como eu estava usando uma margem muito pequena, eu estava conhecendo esse trader, eu falei, vou deixar rolar. Eu quero ver o que ele vai fazer. No final, pá, fechou positivo. Então, esse modo multiplicador, ele permite que você minimize demais o risco, porque uma coisa que eu aprendi é, esses traders profissionais, eles entram com margem muito pequena na operação. Exatamente isso. Olha só, tem uma pergunta do Augusto, o cara faz scalper rápido, mas tem que ter um capital maior, correto? tem que ter um capital maior? Ele está querendo saber se no scalp tem que ter um capital maior ou menor. Cara, eu acho que... Se vai fazer um scalp, né, em operações rápidas, você nunca vai entrar com um capital grande, né? Porque a diversificação também tem essa parada de você diversificar as operações. Não adianta você querer entrar com 10 mil dólares numa operação de scalp para tentar pegar um lucro menor, mas se expondo ao risco, né, de poder perder isso daí também. E essa possibilidade de você diversificar a sua quantidade, né, eu vou dar um exemplo aqui do que eu faço no copy trade. Eu divido, cara, a quantidade de cópias, né, não entro somente com um trader, né, tem vários traders. Aí eu determino ali quanto que esse trader pode usar na banca. Esse trader aqui pode usar até 50 dólares. Esse aqui pode usar 100 dólares. Esse aqui pode usar tanto. Então, nas operações de scalp, é muito importante você não colocar toda a grana só numa única operação. Então, vai acontecer que, se você tem ali 100 dólares disponível para cópia de trade, provavelmente... você vai ter diversificado ali, desses 100 dólares, 50 dólares está com um trader e 50 dólares está com outro. Aí eu quero que esse trader entre com 10 dólares em cada operação no máximo. Ou seja, você está dando 5 fichas para aquele trader operar. Então ele vai fazer ali, entrar numa operação com 10 dólares, se ele ganhou 10%, ganhou $1. Então é importante essa diversificação para que, se ele entrar com todo o seu capital numa única operação ali, e essa operação der ruim, aí você vai perder todas as suas fichas. Então, é muito importante ter essa diversificação. Então, o que eu quero mostrar para o pessoal aqui isso aqui não é indicação de trader, tá? Essa conta foi lançada hoje, mas vocês vão conseguir ver aqui, ó, eu vou desocultar os lotados. Então, esse trader aqui é um cara da Espanha, é um parceiro nosso da Bitget, e eu já estou em conversações com eles para trazer esse copy deles aqui para a nossa comunidade brasileira, tá? Esse aqui é um trader espanhol, tá? Eles lançaram o Ohana Digital 1 há cerca de 2 semanas atrás, e eles já estão com 4 perfis de copy. O Ohana Digital 1, 2 e 3, as operações são todas iguais. Tem um trader profissional, um cara excelente, chamado Crypto Blur. Vou até mostrar ele aqui. Ele até entrou lá na nossa comunidade do Telegram brasileira hoje. Esse aqui é a pessoa responsável pelas operações, né? Então, se a gente somar aqui, pega uma calculadora aí, ó, 473 mil dólares, que é ativo sob gestão aqui. Mais, vamos lá, abrir os Ohana. 473 mil, 503 mil, 512 mil, eles estão com um ativo sob gestão deles de aproximadamente 2 milhões de dólares. Ou seja, as pessoas que estão seguindo esses perfis aportaram 2 milhões de dólares e estão super felizes com o copy trade e lucrando, né? Por quê? Esse é um cara que tem uma assertividade muito boa, e ele que implementou e explicou para a gente essa questão do multiplicador. Como que funciona o multiplicador, tá? Ele diz assim: a minha banca é $1.000. Se você vai me seguir, a sua banca é de $400, você tem que me seguir com o racional de 0,4, de 40%. Por quê? A sua entrada vai ser sempre proporcional à minha. Você precisa confiar no meu gerenciamento de risco. Então, assim, ele manda as estatísticas todo dia, das entradas e tudo, E eu vou mostrar aqui o perfil 3, que é o que eu estou seguindo, tá? Então, a gente consegue ver, ele fez um total de 125 operações, tem 21 dias que esse perfil foi aberto. 125 operações, 85 operações com ganho, 40 operações com perda. A gente aqui consegue ver o histórico de todas as ordens, tudo o que aconteceu, tá? Essas operações aqui, ó, vão lá, 31 do 8, hoje, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, e tem duas que estão abertas, 9 operações. Das 9 operações, 7 ele fechou hoje. Olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, todas no positivo. Ele tem duas operações abertas, uma que ele abriu agora há pouco, às 21h06, um short no Bitcoin quando ele estava 20.079, está um pouquinho, e esse aqui 19. Eu estou seguindo essas ordens, eu vou deixar aberto. Por quê? Eu estou acompanhando aqui, ó. Vocês estão vendo agora o gráfico do S&P? Não, estão vendo não. Deixa eu mudar a tela que eu vou mostrar aqui para vocês. Quer ver? Vamos lá, compartilhar. Uma guia. Eu tô aqui, ó. Tá vendo aqui? Isso aqui é o gráfico do SP500, tá? Do futuro. Você tá vendo o quê? Ele tá em queda. Quando o SP500, que é o índice das ações dos Estados Unidos, está numa tendência de baixa, você pode esperar, amigo. O Bitcoin vai cair. Logo, logo. Então, ele está numa tendência forte de baixa, de venda. Então, pode esperar que qualquer momento ali, aquela operaçãozinha ali do Bitcoin, ela vai virar. Então, vai acabar fechando positivo. Então, a gente está até aproveitando aqui, né, respondendo a pergunta da Bruna Lara, né, qual é a melhor forma de fazer o controle de risco? É exatamente esse. Diversificação. E se você for fazer a cópia de trade, né, a operação de cópia de trade, é importante você seguir as dicas que o Guilherme está deixando aí, nessa, essas dicas de evitar, né, ter um prejuízo maior. É, uma das coisas que eu utilizo é o stop, né? O stop também é muito importante. É, de acordo com a alavancagem que a gente faz, se é uma operação mais alavancada, claro que você não tem como... Só através do histórico do trader, você vai ver que geralmente eles alavancam em 20 vezes. Pode ter trader que alavanca mais. É, então, se você colocar um stop de 5%, 8%, 10%, acaba ficando muito curto, né? Principalmente por se tratar de operação alavancada. Então, a ideia é, sei lá, obter um lucro de 10%, 20%, né? E colocar o stop proporcional. Se a sua meta é 30% em uma operação alavancada, aí coloca o stop em 10%, né, para compensar, né? Eu tento, por exemplo, se eu vou fechar ali com 50% o stop tem que compensar, porque senão acaba que as suas operações elas são mais estopadas do que você consiga, do que os seus lucros, né? Porque quando você configura a cópia de trade, você coloca o stop, o momento em que você quer sair da operação, né, a porcentagem, e também coloca o take profit, que é o que você quer de lucro, né? Se você não configurar nada ali, vai acabar que você vai ter que confiar 100% na estratégia do trader que você está copiando. Aí vai ser o stop do trader. Se o trader não tiver stop, você também não tem stop. Aí vai ser o alvo do trader. Então tem muita coisa que tem que ter. Eu prefiro seguir um trader e colocar ali os meus stops. Sei lá, bota 20% com uma perspectiva de 40%, né? Coloca 1 para 2, 1 para 3... É muito interessante você ter esse gerenciamento de risco. E uma outra coisa também que o Ricardo Augusto, né, perguntou, o que vocês acham sobre esse cenário econômico? Pela experiência de vocês, quando seria o momento para começar a pensar em comprar altcoin para o próximo ciclo? Então, a gente vê que o Ricardo ele já tem uma visão de longo prazo, ele já está dando aqui que ele está pensando no próximo ciclo. Então, a possibilidade, a probabilidade desse próximo ciclo ser lá pelo final de 2024 e o ano de 2025 é grande, né? Principalmente por causa dos eventos que acontecem com o Bitcoin, que é a cada 4 anos, que é o halving, onde a recompensa do Bitcoin ela fica mais escassa e fica menor, é cortada pela metade, o Bitcoin fica mais escasso e valoriza, puxando aí uma porrada de altcoins. Então, eu acredito que a boa oportunidade ela vai chegar, vai surgir a partir do início do ano que vem. É a ideia que eu tenho aí. Primeiro trimestre do ano que vem, nós vamos ver as altcoins batendo aí seus fundos, né? E vão passar por um período de lateralização. Então, a visão de longo prazo, né, de comprar em 2023, pensando em 2025, a gente está falando aqui de uma média de 1 ano e meio a 2 anos à frente, né? Mas é óbvio que o lucro que você vai ter, pensando no longo prazo, vai compensar, né, esse tempo de espera. Porque a pior furada que tem, cara, é você comprar de novo lá na época de bull market. Aí você vai comprar por FOMO, né? Ai, poxa, eu podia ter comprado lá na baixa, agora eu estou comprando aqui no momento em que o mercado está aquecido. Então a chance de você se quebrar comprando quando o mercado aquecer de novo vai ser alta, é muito alta. Então essa oportunidade eu acredito que vai ser agora a partir do início do ano. Então falta aí de 5, 6 meses, já tá, a gente já vai entrar numa boa oportunidade de entrada. Tem algumas criptomoedas que já dá para o cara ir fazendo preço médio de acordo com os preços em que elas se encontram. O Bitcoin é uma, né? Já dá para começar a comprar $20 mil, $19 mil, já é um preço interessante para ir comprando aos poucos e fazendo um preço médio. Uma das que eu estou fazendo o preço médio é do review que nós postamos agora há pouco aqui no canal, que é a NUS. A gente postou que ela está muito próxima, né, da sua baixa histórica. Ela está a 20 centavos de dólar. A baixa histórica dela foi 9 centavos e meio, mais ou menos. Então eu já comecei a fazer um preço médio. Acredito que ela possa cair mais, né? Na casa, ela chegou a bater 15 centavos recentemente. Mas eu acredito que ela pode chegar nessa faixa de 15 a 10 centavos, é o ideal para comprar, né, com uma mão mais pesada. Mas eu já comecei a fazer um preço médio. A minha ideia é pegar pelo menos uns $100 ali a cada mês, né, e comprando aos pouquinhos a NUS ou alguma outra criptomoeda que eu sinta que tem essa possibilidade, né? E não esquecendo, se essa criptomoeda dobrar de capital, né, o meu portfólio, eu tenho acompanhado o meu portfólio no aplicativo Blockfolio, que agora é FTX. Estou acompanhado ali. Se eu ver que o meu portfólio total está dobrando, aí já, ó, essa daqui já dobrou. Vende metade, tira, aí segue comprando, fazendo um preço médio. A ideia é amenizar o prejuízo, cara. Amenizar qualquer possibilidade de você ter prejuízo. Esse é um perfil mais conservador. Em termos de moedas, o Elber, não. A Bitget, ela não exige KYC, tá? Porém, se você quiser operar, fazer depósitos e saques em reais, você vai precisar fazer a verificação de identidade. Mas se você quiser apenas depositar e retirar cripto, você não precisa fazer KYC e tem um limite diário de 20 Bitcoin. Eu acho que é mais que suficiente para a maioria das pessoas. É interessante aqui, ó, o JL Oliveira, né, fazer uma carteira aberta, 30% BTC, 30% escolha dos alunos, membros, 30% escolha do público do YouTube. Não entendi, o público ia escolher a carteira? Né? Que doideira é essa? Não, eu acho que ele quer dizer o seguinte, suponha que você tem uma carteira pública, né, igual aqueles primo rico, Investidor Sardinha, esses caras fazem aí no YouTube. Todo mês eles vão, compram e vendem as ações e fazem as movimentações dele. Então ele está sugerindo que 30% dessa carteira seria Bitcoin, 30% seria pelas indicações dos membros do canal, seus alunos, e outros 30% seria por votação no YouTube, por exemplo. Né? É uma ideia interessante, mas, pessoal, daqui a pouquinho, mais algumas semanas, vai ter o Copy Trade Spot na Bitget. Ou seja, você vai poder copiar uma carteira, um portfólio hold, por exemplo, de um Voepa, de um Felipe Persigo, do Guilherme Muck, do João Baliza, que está aí, meu amigo, acompanhando a nossa live, do Lucas Leiva, meu amigo. Então, você vai poder copiar o portfólio e fazer o gerenciamento, o rebalanceamento. Ou seja, quando aquela pessoa que você estiver seguindo fizer o rebalanceamento de carteira, ou seja, eu estou vendendo Bitcoin aqui para comprar mais Ethereum, eu estou... aportando um pouquinho mais em stablecoin para comprar daqui a pouco, vai replicar na mesma proporção da sua carteira. Logo vai estar disponível na Bitget, Copy Trade Spot. Poxa, essa ferramenta é interessante, cara. Curti pra caramba. Essa possibilidade porque... no Spot não vai ter liquidação. Não vai ter liquidação, pro público holder mesmo, para aquela pessoa que é novata no mercado, que ainda não sabe qual moeda comprar, que fica... E aí você não vai depender de um grupo de sinais, por exemplo. Você vai, se tem alguma pessoa que você confia, você vai poder copiar o gerenciamento de risco daquela pessoa com o seu capital. Então, digamos assim, Voepa tem um capital de 10 mil, ele vai montar a carteira dele. Você tem 1.000, você vai montar a carteira na mesma proporção. Então, se ele tiver 30% de Bitcoin, você vai ter 30% de Bitcoin. Logo vai estar disponível na Bitget aí. Caramba, velho, isso daí é o seguinte, um dos problemas que eu vejo nos grupos de sinais. Claro, tem operações que dão boa, tem operações que dão ruim. Né? O grande problema do grupo de sinais é que os caras passam uma porrada de operações, né? Daí no final do mês, o cara coloca lá, estamos com, 100% positivo. Né? Tendo em vista de que você entrou em todas as operações que o cara te passou. Né? Então acaba que não é uma ferramenta... é muito útil, porque para você conseguir entrar na operação, você tem que estar ligado quando o sinal é passado, né? E conseguir fazer entrar, né? Naquela faixa de preço que é indicado. Então, acaba que... ainda, imagina um grupo de sinais de mercado futuro, em que as oscilações são rápidas demais e que, dependendo da alavancagem, aquela entrada que o sinal que você recebeu no seu celular, enquanto você recebe e abre, até você fazer a operação, já não está valendo mais. O Copy Trade, ele vem para encurtar esse caminho. Você não precisa mais de grupo de sinais agora, porque na hora que você está seguindo um trader profissional e ele abriu a operação, automaticamente você copia e abre junto. Né? Exatamente. No nosso grupo dos alunos, o Tainan, ele passa para os alunos lá algumas oportunidades de entrada e as operações que ele vem fazendo. Então, com isso, cara, é uma ferramenta muito boa, porque os alunos já vão fazer, vão seguir o Tainan, né, ou vão me seguir também, porque volta e meia eu faço algumas operações, vão me seguir e aí o cara não vai precisar estar online, não vai precisar estar acordado ou ligado no momento em que o sinal é passado. Eu acho que isso daí é uma ferramenta válida pra caramba, velho. Não tem noção. Imagina só, Vô, que então você decida arriscar com o Tainan, ele é um trader muito legal, um trader bom, e se ele está passando os sinais de futuros. Em vez de passar os sinais de futuros, vamos considerar a ideia, vamos trabalhar o copy trade dele, eu vou dar assistência para vocês para montar essa conta. E aí a gente lança a conta fechada primeiro e vê como é que vai dar. Ou seja, só os alunos do Voepa, só inscritos do canal, que o Voepa decide aí como é que vai fazer, vão poder seguir aquela conta. Quem sabe a gente não consegue replicar aqui no Brasil o que meu amigo fez lá na Espanha com o Ohana Digital e o Crypto Blur, e chegar a um ponto de ter 4 perfis de copy trade, né? O Augusto perguntou sobre, né, entrar com capital pequeno, acaba perdendo nas taxas? Não, Augusto, eu vou te explicar como é que funciona, tá? As taxas de trade, ela segue uma fórmula que ela é bem simples, tá bom? Você pega a margem que você está utilizando, você vai multiplicar pela alavancagem e você vai multiplicar pela taxa mercado ou limite. Se você está fazendo uma operação limite, então eu vou dar um exemplo prático, ok? Você tem uma margem de $100 e você está entrando numa operação com alavancagem de 10 vezes, ok? Você concorda comigo que o tamanho da sua posição é de $1.000? Você tem $100 de margem com 10 vezes de alavancagem. O tamanho da sua posição é de $1.000. Você vai pagar 0,02% de $1.000, que é 20 centavos. É o que você vai pagar de taxa para executar aquela ordem ali. Você vai fechar sua ordem, você fez seu trade, deu seu resultado legal, você quer sair. Você vai pegar a mesma posição que você tem de $1.000 e multiplicar. Se você sair a mercado, você vai multiplicar por 0,06%. Ou seja, você vai pagar 60 centavos para fechar aquela ordem. Então, a taxa que você vai pagar, ela é proporcional ao tamanho da sua posição. Então, quanto maior o capital que você usa, maior a taxa que você vai pagar. Então, assim, eu sugiro para quem está começando, para quem quer se arriscar no mercado alavancado, no mercado futuro, use, no máximo, uma alavancagem de 10 vezes. Que aí, 10 vezes, imagina só, a taxa é 10 vezes da alavancagem vezes 0,02% de taxa. Ou seja, você vai pagar 0,2% da sua margem como taxa. Então, assim fica facinho de explicar. Mas se por acaso você entrar com uma alavancagem de 100 vezes... 0,02% vezes 100, você vai pagar uma porcentagem maior. A taxa vai variar de acordo com a alavancagem. Com certeza. A alavancagem e a margem que você está utilizando, tá? Boa. Vou responder aqui o Everton Lima, né? O fundo do BTC vai ser onde? Cara, eu tô vendo, né? Acredito que o fundo do BTC, se a gente tiver uma queda mais brusca no mercado, vai variar ali de 12 a 15 mil, né? É um preço que não está muito longe do preço que está agora, né? Que nós temos, tendo em vista que o Bitcoin tem uma grande possibilidade de romper aí 150 mil a 200 mil dólares na próxima alta. Então, o BTC é aquela parada, velho. Você compra, se está na dúvida com relação a preços, vai comprando aos poucos e fazendo um preço médio. Porque depois, quando o Bitcoin estiver em 150, 200 mil, aí você vai pensar, pô, estava 20 mil, não comprei. Entendeu? Bitcoin é uma criptomoeda que sai fora do padrão, né? Já altcoin, você tem que ter mais cuidado. Eu vou contar para vocês um caso que aconteceu na minha família, tá? Era janeiro de 2019... e o Bitcoin estava custando R$13.000 naquele dia. R$13.000. A minha cunhada, ela tinha R$13.000 no banco, que ela tinha recebido um prêmio, um dinheiro de um investimento. Ela tinha R$13.000. E ela perguntou para mim, Gui, eu tenho R$13.000 hoje, o que eu faço? Eu falei com ela, olha, quem sou eu para dizer para você o que você faz? Se eu tivesse R$13.000 agora, eu comprava um Bitcoin. Isso era janeiro de 2019. Um ano depois, o Bitcoin estava no mesmo R$13.000, porque a gente teve o malware humano, né? a gente teve aquele crash, mas no próprio ano de 2019, em julho, o Bitcoin estava 4 vezes mais caro. Ele saiu de $3.500 para $14.000 em julho de 2019. Eu lembro porque eu vendi o Bitcoin que eu tinha para comprar um carro na época. E se ela tivesse segurado, porque era o perfil dela, o Bitcoin bateu a máxima histórica em reais 390 mil ano passado. Ou seja, 30 vezes o retorno em 2 anos. Então, assim, o Bitcoin, ele proporciona isso. Então, assim, está em dúvida? Não fique esperando o fundo. E é muito difícil você comprar o fundo e vender no topo. A probabilidade disso acontecer, de você acertar a mão, é muito difícil. Então, assim, compra um pouquinho todo mês, seja R$100, R$200, o que você puder. Vai comprando, esquece, e daqui a 5, 6 anos você vai agradecer a gente. Olha aí uma dica do Ragnar. Quanto maior a alavancagem, menor o aporte. Quanto menor, mais generoso o aporte. E tem umas perguntas que ele deixou aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Na Bitget existe uma proteção quanto a número de alavancagem para traders? Por exemplo, um limite máximo de alavancagens nas operações? Existe. Você pode configurar quantas operações você vai seguir, tá? Você pode, no modo avançado, você pode, por exemplo, configurar a sua alavancagem máxima, né? Vamos mostrar na tela aqui, que fica mais fácil. Que aí dá para todo mundo ver. Aqui, compartilhando a guia do Chrome, Bitget. Então, vamos lá. Eu vou abrir aqui o Cockcrate. Então, vamos lá. Eu vou pegar um trader aleatório aqui, tá? Só para a gente simular, tá bom? Então, vamos lá. Good at Swing, esse cara aqui. Tem $1 milhão em gestão, um ROI, papapá, vamos ver. Vamos ver esse perfil aqui. Ordens... Tá vendo que ele tá usando a alavancagem sempre de 50x, tá vendo? Sempre de 50 que ele tá usando. Mas vamos lá, vamos seguir. No modo avançado, olha aqui, ó, mudar para avançado. Eu consigo usar o multiplicador, então colocar aqui 0,01, que é 1%, e definir a minha alavancagem máxima. Eu posso colocar aqui 10x. Então, mesmo que esse cara abra uma operação com alavancagem de 50x, eu vou copiar ele apenas 10 vezes. Então, você pode customizar tudo. Você pode customizar o valor máximo, seguir, o stop loss, o take profit. É tudo customizado. Então, eu vou dar uma chance para esse cara aqui. Eu estou experimentando bastante o Copy Trade. Eu só vou seguir para Bitcoin e Ethereum dele. Então, vamos lá. Isso aqui é um saco, hein? Marcar uma a uma. Então, eu vou seguir a margem USDT, alavancagem personalizada. Eu vou configurar aqui 20x. Eu estou confortável com uma alavancagem de 20x. USDT, alavancagem personalizada. X, 0,01, 1%. E próximo. E prontinho. Está configurado. Eu vou copiar as operações daquele trader com uma razão de 1%. Então, se ele abrir uma posição com $100 de margem, eu vou usar apenas $1 e minha alavancagem está limitada a 20x. Acho que a pergunta dele também era isso aí, ó. Esse lance de percentual, eu não entendi bem. Isso é uma escolha do próprio usuário, correto? Correto. Isso é uma escolha sua, Ragnar. Por exemplo, Isso, você pode... Não é o percentual de banca, tá? É o percentual da margem utilizada pelo trader que você está copiando. Então, eu vou dar um exemplo prático, tá bom? Eu sou um copy trader e você vai me seguir. Eu tenho uma margem, uma banca de $2.000, tá? Então, eu vou instruir aos meus seguidores, falar, ó, a minha banca é de $2.000. Se você tem uma banca de 500, você vai me copiar com uma proporção de 1/4. Você vai colocar 25%. Então, quando eu abrir uma operação de $100, você vai abrir uma operação de 25. Quando eu abrir uma operação de $10, você vai abrir uma operação de 2,50. Então, você pode... Isso é muito útil para quem conhece a banca do trader. O número máximo de operações diárias. Para ser bem honesto, não tem máximo de operações diárias, tá? Você pode configurar, você pode limitar, mas o máximo de ordens abertas ao mesmo tempo são 10 ordens. E a comissão do trader? A comissão do trader começa em 4% e pode chegar até 10%. O que determina hoje a comissão do trader... Antes, a plataforma era totalmente aberta, tá? Qualquer pessoa poderia se tornar um trader profissional na Bitget e ser seguido e receber um padrão de 8% dos lucros. Hoje, para transformar a plataforma mais segura e a gente ter o maior controle de quem está sendo um trader profissional, a gente determinou que, a partir de agora, quem vai se tornar um trader... ele tem que fazer um stake de BGB, que é o token da Bitget. Então, você começa com um staking de 2.000 BGB para receber um lucro de 4% de quem está te seguindo. 4.000 BGB, você recebe 6%. 6.000 BGBs, você vai receber 8% de lucro de quem está te seguindo. E com 8.000 BGBs, você vai receber um lucro de 10%. Agora para conseguir ter um trader tem que ter BGB. Tem que ter BGB. Aliás, não. Para você ser um copy trader, sim, e as pessoas te copiarem, você não precisa ter BGB. Mas para você receber comissões sobre o lucro, você tem que ter BGB. Isso é uma forma de proteger, da gente ter uma garantia de que quem está como copy trader na plataforma que ele tenha o skin in the game, né? Que ele tenha uma responsabilidade, porque afinal ele colocou o capital dele lá. É isso aí que nós estamos falando agora, o JL Oliveira. Quem é trader fica com uma parte da comissão, né? Da operação, do lucro da operação. Isso, ou seja, se você lucrar $100 numa operação copiando alguém, você vai receber 92 e a pessoa vai receber $8 de comissão. O Marcelo também, a mesma resposta para o Marcelo, né? Quantos traders você seguir? Tem custo para isso? Como que eu pago o trader? É tudo automático. Marcelo, não existe limite, tá? Você pode seguir quantos traders você quiser, lembrando que existe um limite de 10 operações abertas ao mesmo tempo, tá? Então, se você estiver seguindo muitos traders... Pode ser que você atinja um limite de 10 operações e uma operação seja aberta e você não copie. Outra coisa que limita o seu potencial de seguir ou não alguém é o tamanho da sua banca. Eu não sugiro que ninguém entre no copy trade com uma banca inferior a $100. Por quê? Tá? Antes, existia um trader profissional... Um copy trader, ele poderia remover qualquer seguidor que estivesse seguindo ele, independente do tamanho da banca. Hoje, se você tem uma banca mínima de $100, você não pode ser removido. Então, porque tem pessoas que estão copiando traders com bancas enormes. Eu mesmo conheço um cara que está com mais de $10.000 de capital ali para seguir um trader profissional. Mas essa não é a nossa realidade do Brasil, né? Se você for trazer para a nossa realidade aqui do Tupiniquim, pô, 10 mil dólares, 50 mil reais é dinheiro pra caramba. E é mesmo grana, assim, grana 100 dólares, alta, né? E mesmo assim, 100 dólares para muita gente é bastante dinheiro, né? Então, mas se você tem pelo menos 100 dólares depositado ali, o trader que você estiver seguindo, ele não vai poder te remover. Então, você garante aquela posição ali e é um valor de segurança, né? Que algumas operações vão poder ser abertas e você não vai ser liquidado por uma bobagem, por falta de margem, né? Eu acho que essa parte aqui não ficou bem esclarecida. Qualquer um pode ser trader quando começa, recebe 4%. Não. Qualquer um... Vamos na tela aqui, que aí fica mais fácil. Essa parte da comissão dos BGB ficou meio confuso. Uhum, vamos lá. Então aqui, ó, você vai ter o botão inscreva-se para trader profissional. Vai ter os termos e comissões, os termos e condições, ó. E aqui está aqui bem explicado, ó. Condições de bloqueio. A posição bloqueada de 2.000 BGB, a taxa de participação dos lucros do copy trade é de 4%. Uma posição bloqueada de 4.000 BGB, você recebe uma participação nos lucros de 6%. Para uma posição bloqueada de 6.000 BGB, você recebe 8%. E para uma posição bloqueada de 8.000 BGB, você tem uma participação no lucro de 10%. Tá? E você pode mudar isso. Você pode, eu não quero mais 10%, eu quero ir para 8%, você pode desbloquear seu BGB. E esse BGB que está bloqueado aqui, tá? Só um detalhe, ele vai estar rendendo juros, tá? Ele vai estar em stake e vai estar rendendo juros para você. Não é que simplesmente você está dando dinheiro para a corretora, não. Esse dinheiro é seu, você pode pegar a hora que você quiser. Então, eu vou dar um exemplo desse trader aqui que eu estou seguindo, ó. O Nubian. Vamos lá, editar. Ele recebe 10% dos lucros. Isso quer dizer que ele bloqueou 8.000 BGB. Ou seja, eu estou confiando nesse cara aqui, ó. Eu estou copiando ele com 0,5. Ou seja, se ele é uma operação de 100 dólares, vou abrir com 50. Por quê? Eu sei que esse cara aqui tem skin in the game, e ele é comprometido, e ele bloqueou o dinheiro dele para estar ali. Ah, entendi. Então, não tem a possibilidade do cara ser trader sem bloquear a BGB. Tem. Ele pode ser trader sem bloquear a BGB. Porém, ele não recebe comissão. Não recebe comissão? Não. E qual seria a vantagem dele ser copiado? Digamos que... você tem muitas pessoas que entraram na corretora com o seu link, né, o VOEPA, e as pessoas estão seguindo o voo. Elas estão gerando volume. Então, elas estão gerando comissão sobre o volume para você, que é o copy trader, né? Ah, entendi. A pessoa está me seguindo, mas eu estou recebendo comissão das cópias de trade porque elas entraram no meu link de referência. Entendi. Exatamente. Exatamente. Então é isso, galera. Eu acho que a gente conseguiu tirar bastante dúvidas aqui hoje sobre essa parte do copy trade. Estou ansioso aí pelo copy trade do mercado spot. Eu acho que não vai ser exatamente... o fim, né, dos grupos de sinais, mas eu acredito que vai ser uma ferramenta para quem tem grupos de sinais. Eu acho que vai agregar, né, principalmente vai agregar para todos os caras que têm grupo. Agora o cara vai, sei lá, vai pagar a mensalidade para estar no grupo para poder seguir aquele copy trade lá do mercado spot. Né, que vai ser automático, não vai ser mais aquela coisa, o cara postou sinal, tem que entrar agora, aquela coisa desenfreada, vai entrar tudo automático, vai entrar e vai sair tudo automático. Exatamente. Vai ser uma ferramenta que vai agregar muito. E outra novidade que está para vir aí é a gente está no processo final da implementação do saque em reais via Pix, direto da corretora, né? a gente conseguiu, junto com a BitPreço, a gente tem uma parceria. Então, o usuário da Bitget que não quer fazer KYC, ele pode comprar o USDT na BitPreço e enviar para a Bitget sem taxa nenhuma, né? E vice-versa, enviar da Bitget para a BitPreço e vender sem taxa. Então, um abraço aí para o Nicolas, o pessoal da BitPreço. Foi tirado, foi removido então a taxa usando a rede BSC para a BitPreço? A gente está em implementação, mas para quem for enviar para carteiras da BitPreço vai ser taxa zero também. A gente está num pequeno processo técnico aí para resolver esse... Mas mesmo assim, a taxa hoje está em torno de 20 centavos. Bem baixa. Com certeza, Oliveira, vamos trazer o vídeo desse copy trade de mercado spot. Eu achei muito bacana a ideia dessa ferramenta. Na verdade, hoje, na plataforma da Bitget, você não tem como interagir com aquele trader profissional. Você não consegue mandar uma mensagem, você não consegue trocar uma ideia, né? E a Bitget, ela tem uma ambição de se tornar a maior plataforma de social trading do mundo, de reunir traders profissionais e copy traders, pessoas que estão copiando dentro de uma comunidade para trocar ideia. Então, da mesma forma que às vezes hoje você pode abrir o Trading View e ver as posições, as ideias de um trader profissional, ver lá o gráfico bonitinho, você vai poder fazer isso também na Bitget, trocar ideia e trocar conhecimento e aprender. Porque o copy trade é legal, mas é muito mais legal você sentar ali a bundinha e fazer você mesmo a sua operação. Trocar informação e aprender. Massa demais. Galera, lembrando, né, que a Bitget, ó, tá aqui o QR Code e também tem no link na descrição para você se cadastrar na corretora. Ela não exige KYC, né? O KYC é exigido somente para alguns produtos que tem lá, né? Eu vi que agora tinha como é que é? Não é poupe e ganhe, é o vote e ganhe. Vote e ganhe, para você fazer o Pix, né? Para você, se você quer fazer saques e depósitos em Pix, você precisa do KYC. E eu quero anunciar uma promoção aqui, tá, gente? A gente tem hoje em torno de 500 pessoas cadastradas na Bitget com o link do voo. No dia que bater 1.000 pessoas, nós vamos sortear $1.000 para um sortudo aí. Olha aí, galera, das 1.000 pessoas, é isso? Porém, para ganhar, tem que ter feito pelo menos um depósito e um crédito na Bitget. Não é só criar a conta, não. Tem que usar a corretora. Nós vamos sortear $1.000 para um sortudo. $1.000 em Bitcoin, tá? Não é USDT, não. Em Bitcoin. Olha aí, tá aí a oportunidade. Vamos criar, então, as artes todas e vamos divulgar isso daqui nas nossas redes sociais. E vamos também sortear uma camisa da Juventus, igual você tem aí com você. Nós vamos sortear uma camisa da Juventus. Tá ali no armário. Vou mostrar minha camisa do Juventus. Para quem não sabe, o Juventus, ele é um time europeu. Eu não conhecia o Juventus, cara. Eu fiquei conhecendo o Juventus pela Bitget. Me dá aqui. É o maior time da Itália. Isso. Parece o Botafogo, cara. Ó, mostra a manga. Aqui tem a manga, ó, Bitget. Para quem acompanha o Luva de Pedreiro nas redes sociais, já viu ele lá com a camisa nova do Juventus com o login da Bitget. É essa camisa aí que nós vamos sortear para a galera. E nós vamos tentar autografar lá com algum jogador, beleza? O meu é da Chiesa. Do Chiesa. Esse aí é o principal jogador da Juventus hoje. Ah, eu achei que era mulher. Não, é o que... É o principal jogador da Juventus hoje. Então nós vamos... Eu curti pra caramba a camisa. Eu ganhei lá quando eu fui na BitConf. Ganhei uma camisa original da Adidas. Aqui, ó. Adidas ali, ó. Não, a camisa nova tá mais bonita ainda que essa aí. Então eu vou querer uma camisa nova também. nós vamos sortear uma camisa da Juventus. Já tá velho, então. Então tem bola, tem boné. Então nós vamos fazer uma promoção legal para a galera aí, para quem quando bater mil pessoas abrindo conta com o Voepa na Bitget. É isso aí, galera. Vamos divulgar essa parada. Eu vou gravar até um vídeo curto explicando aí, mostrando aqui, ó. Né? Vai ser o quê? Vai ser uma camisa dessa ou? Uma camisa. Vai ser uma camisa. Mil camisas. Uma camisa, um boné, uma bola e $1.000 em Bitcoin para um sortudo. Uma camisa, um boné, uma bola e $1.000. Eu vou criar a arte, gravar o vídeo amanhã mesmo, gravar o vídeo curto, para a gente postar no Insta, no Telegram, no Twitter, a gente compartilhar para a galera aí também, criar as artes todas. 1.000, falta 500, né? Falta 500 contas. Faltam 500 contas. O Juventude eu conheço. Juventude é o genérico do Juventus. O Juventude é verde ainda, né, cara? Juventude é aqui do Sul. Esporte Clube Juventude. Glorioso Juventude. Mas não tem melhor do que o Grêmio, né, cara? Aqui no Rio Grande do Sul não tem melhor que o Grêmio. Quem é colorado aí que me perdoe. E outra coisa, cara, o novo presidente do Brasil que vai ser eleito, ele tem 4 letras no seu nome. É isso aí. Vamos falar sobre política, futebol e religião agora. E outra coisa, cara, o Edir Macedo... Vamos só falar sobre coisa polêmica. Daqui a pouco vai dizer o pessoal, olha só, o vô é petista, falou que o presidente tem 4 letras no nome. Pois é, cara, tem Lula, tem Jair, tem Ciro, tudo tem 4 letras. Agora a live vai cair. Agora virou uma live política, vai cair a live agora. Vem que a gente está encerrando aqui agora. Valeu, vô, foi mais uma vez um prazer. Quem tiver dúvidas ainda, galera... entra lá na nossa comunidade do Telegram. Eu também estou lá na comunidade do Voo do Telegram, mas tem a comunidade da BitGet também. Pode mandar as perguntas, que sempre que eu tiver um tempinho, eu estou lá participando do chat, eu estou respondendo e tentando ajudar a galera aí. É isso aí, galera. Muito obrigado aí pela presença de todos vocês durante essa 1h30 de live. E agradecer também ao Guilherme, que mais para frente vai vir de novo, principalmente quando começar a surgir aí as novidades. Escaneia o QR Code aqui, clica no link da descrição, abre a conta da BitGet e vamos embora, galera. Eu quero dar $1.000. Bora, vamos criar essa conta lá, cara. Eu quero dar $1.000. Um grande abraço. Um abraço.